quartos, acho que é tipo 10 dirhams por cada um e vejo o show dali, do peito daqueles quartos. Não, se pagas para ver, não tudo aí. Para ver, é daqui lá, tens de ver o prédio. Então, coisa é aqui, olha aqui. Pessoal, skip the next step. Thank you.
cuidado. Thank you.
Salão.